Oi, galera do YouTube! Tudo bem com vocês? Então, o vídeo de hoje vai ser o Tente Não Rir. É, como vocês estão vendo, né? Nós estamos eu, João Pedro e Kézia. Porque a Vitória, infelizmente, não pôde participar desse vídeo. Tá na escola, né? É, mas enfim, né, gente? Lembrando também que a gente organizou, né, nossa agenda de vídeo também, né? Pois é, estaremos agora com vídeo 3 vezes por semana, né, Kézia? As terças... Terça e sábado. Então não percam, certo? Fiquem ligados aí. Terça e sábado. É, não percam, fiquem ligados aí, certo? No vídeo, acompanhando nosso canal. E já deixar aí seu like, gente. Não se esqueça que isso ajuda muito a gente, né? Pois é. Comentar, coloca aí nos comentários, né, o que você achou do vídeo, por favor. Né, pra nos ajudar. Então vamos começar, né? Vamos lá, né, gente? A gente vai soltar aqui um vídeo, vocês vão acompanhar aí. E a gente vai tentar não rir. Tá. Vamos lá, vou soltar o vídeo. Mano, olha que só. Ui! Esse aí não tem graça. Não, escreve. Vai, vai, vai. Vai, ei, já ri, cada um já riu. Olha o que dá pra graça na minha frente. A gente tá marcando aqui. Deixa de andar de ônibus. E agora? Deixa de andar de ônibus, né? Que agora eu ganhei uma Honda. Olha. Moto 208. Eita. Uau. Meu Deus. Olha que rodão. Nossa, a moto é linda. Bem linda, viu? Tô emocionado, gente. Por ganhar essa Honda. Tô emocionado. Vou dar até uma voltinha nela agora. Não, você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí, cara, isso é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Entendeu? Prefeitamente, já tirou o olho dos estudantes, deixa mais aqui. Yeah.
sapato. Esse é o tal do mula. Passa para o pessoal aí, ó. Cincão. O que você vai fazer com esses R$5? Comprar alimento. Alimento. É, ué. A você é o dói. Nossa. Acabou. Não achei. O começo deu algumas coisas, né? Engraçada. Então, gente, esse é o nosso vídeo. Certo? Vamos ver o placar, como foi que ficou. Eu ri 4 vezes, João Pedro 3 e o Kézia 3. Gente, eu não rio mais. Controla o seu riso. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Sim, acho também que agradecer as pessoas que a gente viu, né? Os fã clube. Fã clube. A gente não sabia, eu fiquei surpresa, então assim, eu quero agradecer. A gente já sabia de um, né? Existia, aí depois apareceu mais. Agora até no Face também, ó. Tem uns 4 fã clubes no Face, tem um. E 2 administradoras, né? Agregáticos em alguma coisa. É, Sofia, né? A gente quer dar um beijo pra vocês, então, Sofia. Obrigado, Sofia, por acompanhar a gente. Gabriela. A Gabriela, ela criou, foi com... Gente, são muitos fãs. Brincadeira, mas não é verdade, Gabriela. Assim, gente, a gente sabe que o nosso canal é de brincadeira, tudo, assim, é de humoristas. Mas a gente ficou muito feliz vendo que as pessoas se importam com a gente. Porque assim, a gente brinca assim, mas também tem hora que a gente fala um assunto que tá no dia a dia, né? Nos fatos reais que acontecem. Então, qualquer hora a gente também vai marcar a gente pra receber as pessoas que seguem o nosso canal pra gente mandar beijo, né? Pra vocês, like, assim. E a gente, primeiramente, né, vamos agradecer a Gabriela por ela ter criado, né, o fã-clube no Facebook. E a gente não só, é vários fã-clubes, a gente tá muito feliz, certo? E também agradecer a Sofia, que ela é da Bahia, né, Sofia? A gente também agradece que agradecer, porque ela também criou um fã-clube. A gente não... Parece mentira. Quando a gente viu, a gente até nem acreditou, viu? Mas a gente viu que tá marcando muito a gente, tá no Face. E principalmente a Gabriela, né, que criou uma... Então, muito obrigado. No Face e no Instagram. Então, muito obrigado, certo? Você tá se importando com a gente, com nós. E ela disse que a gente não ia responder, que a gente não iria responder, né, gente? A gente respondeu. Qualquer pessoa que assistiu o canal pode entrar no nosso Face, a gente responde, certo? A gente tá atendendo vocês com toda humildade. Tá muito feliz, né? Porque muitas pessoas aqui na nossa cidade tá nos reconhecendo. Mas é o começo, geralmente, pra gente chegar. A gente passa na rua, todo mundo grita agregados. É no Instagram. Algumas pessoas vão pensar que é mentira, mas é verdade, tá? Não duvidem. Pode ir lá no meu Instagram, tem uma foto minha que perguntar se eu era agregada. Que o povo tá começando a conhecer a gente. Principalmente aqui. Eu também tenho o meu Twitter, certo, gente? Que é João Pedro Brandão 1. Também tem arroba João Pedro. Qualquer coisa você colocar lá, já procura lá. O meu Facebook, Kézia Gomes. Sempre vai estar lá nos avisos. Siga os links. E o meu Facebook, Mayra Barbosa. E o meu Instagram é Mayra Barbosa. Meu Instagram é João Pedro. João Pedro Brandão, meu Instagram. E tá tudo aqui embaixo na descrição. Vão lá. Obrigada por assistir esse vídeo, né? Espero que tenha gostado. E é isso aí, gente. Tchau, valeu. Tchau.